Leitor, no vídeo de hoje eu vou estar gravando Slayer Tycoon. Eu vi que muita gente gostou do meu vídeo em que eu virei, o Obanai Iguro. Então, galera, nesse vídeo eu vou gravar eu sendo o Zui. Exatamente, galera. Simplesmente vou dar um corte quando conseguir. Eu vou voltar. Tá muito top. Infelizmente, galera, meu Roblox do nada crashou. Então a gente vai ter que recomeçar tudo de novo. Galera, eu tava jogando até que eu achei um porco. Um negócio lá, mas assim, tipo um javali misturado com porco. Eu meti a machadada nele e dropou uma carne. Eu fiquei muito tempo mudando o mapa até que eu achei perto de uma pessoa, de um NPC, em que você vende... Sabe aquele NPC que você vende madeira? É o seguinte, eu achei, mano, uma fogueira. Ou seja, eu coloquei a carne na fogueira e consegui fazer uma carne cozida. Eu gostei muito desse método de pegar comida, porque é hit kill também na hora de você matar o animal. Ou seja, essa é a forma mais fácil de você conseguir se alimentar, porque você não gasta dinheiro. Tem uma moça que fica ali no porto, mano, que ela te cobra 600 conto pra você poder pegar esse bento aí, ó. Vocês viram, né, mano? Quem vai querer isso? Não mais, galera. Eu vi um saco de grana líquida de spawn. Não quer mais spawnar porco, essas coisas, mas talvez pode ter spawnado aqui na minha área, mano. A gente pode ir lá, né, na minha base. Vou ir na minha base só pra conferir, né? Porque não tem jeito, né? Não ligo. Porque esses negócios aí, eles dão, tipo assim... Jurava que se você assasse, você podia também ou vender pra ganhar dinheiro, que faria sentido, ou você também poderia comer, ou não o principal motivo. Se você vendesse, mano, talvez você podia ser uma forma de ganhar dinheiro, só que demora pra spawnar, cara, toda raiva. Ó, é o Play. Vai dar um corte, galera. Galera, complicado, né, mano? Vou mostrar de novo pra vocês como ser o helicóptero. Ó, se liga. Helicóptero. Galera, ó, vamos mostrar o helicóptero. Helicóptero. Galera, vocês viram isso, mano? É assim que se foge de um cara, mano. Você tá lá com teu amigo ali jogando de boa, tu chega no muro e fala: amigo, você tá quase me matando. Helicóptero. Aí tu falha. Aí tu chega no muro de novo. Helicóptero. Nossa senhora. Helicóptero. Vai, voa logo o jogo. Eu não acredito. Eu perdi o helicóptero. Vamos escalar essa montanha aqui. Vou dar um outro. Gente, daqui a pouco eu já volto quando eu pegar a expressão do som. Galera, depois de muito tempo jogando, finalmente eu virei o Zoom. Finity. Caraca, mano. Renascer. Top. Reverberar. Desempenho. É isso. Constante. Nossa, esse ficou top. Mas cadê minha espada, velho? Apareceu. Vamos ir matar um bicho. Qual que é o golpe que o bicho volta? Esse, ó. Esse aqui é bem, ó. Caramba, reverberar. Vamos ver. Pô! Eu não sei. Desempenho. Tá carregando. Performance. Mano, essa aqui é muito top. Balanços constantes. Esse top aqui, balanço constante. Eu não sei qual que é. Ah, esse, ó. Galera, vamos ver qual que é o finish, mano. Vamos ver aqui, ó. Finish. Mano, ó. Galera, que top, mano. Ficou muito top, galera. Espero que vocês tenham gostado, mano. Mano, ficou bem top. Nossa senhora, essa aqui foi linda. Segura, meu. Olha lá, o cara tá só aí correndo. Ai, mano, o cara me deu uma machadada, é? Toma. Nossa, ele tá tomando minha habilidade. Não sei nem como que ele escapou. Esse cara tá muito hacker.
Performance de orquestra. Eu não sei qual que é isso. É ult. Ai, renascer. Como assim renasceu? Nossa, mano. Esse cara tá muito... Ele desvia pra caramba. Tomou na Jagira. Ele vai tomar uma, cara. Tomou. Caraca, essa aqui foi linda, mano. Agora vamos matar um bicho. Hello? Meu amigo, você tá feliz? O cara tá morrendo, tá? E eu, você tá feliz? Oh, só falta usar a finalização dele. Foi. Caramba, mano, isso aqui é muito top. Ela só o cara salpicado aqui no centro. Quem vai ser o próximo? Não, vou deixar aquele cara em paz. Ele acabou de chegar. Oh, só falta eu entrar na terra, né? Tome! Caraca, eu joguei o bicho pra cima. Balanços constantes. Tome. Reverberar. Nossa. Vamos ver. Renascer. Nossa, não. Invade o mundo. Ô, Luffy. Que cara chato, mano. Luffy me roubou, cara. Chatão. É o pior que eu tô super miado. Esse cara vai ver. Se liga, mano. Toma. Ó, o Luffy só, tipo... Acho que o Luffy ele não tava, né, meu? Seu noob. Você vai ser morto por mim. Nossa, velho. Agora esse Luffy tomou uma, cara. Tudo bem. Mano, eu quero fazer isso com meu amigo da base. O que vai acontecer, mano? Será? Quem tá aqui, mano? É você? o cara tá perdendo perdão, velho. O cara tá literalmente camperando na minha grana. Perdão, senhor. Desculpe por estar roubando você. Você não sai do meu dinheiro. Você sai do meu dinheiro, cara. Olha lá o cara ali no canto, velho. Tome! Banadão! Tome! Nossa, esse cara não morre. Eu vou olhar por cima dessa câmera. Olha lá, o cara já tá até aqui fora, mano. Você tá querendo morrer? Pelo visto tá, né? Porque você tá muito miado. Olha a vida dele, mano. Olha. Ele também é o cara dos dash. Meu Deus. Mano. Cara runner, velho. Eu prefiro matar um demo aqui que não é tão runner ao invés de matar aquele cara. Sério, mano. Eu nunca vi gente tão runner nesse jogo. Ok. Demo, sua vez de morrer. Pontuação... ele foi GF. Oh, mano, olha pra trás o bicho já tá. E aí, caramba, que me bateu, mano. Ficou com raiva. Vem cá, povinho. Pau. Balanços constantes. Que isso, mano? O bicho brota no outro lado do mapa. Mas nessa habilidade aqui que é a forte, ó. Se liga. Se eu errar isso aqui, ó. Não acredito, eu errei, mano. Você vai tomar essa. Toma. Eu preciso finalizar ele, né? Ignora. Pau! Mano, o bicho explodiu, cara. Olha, tá vendo esse cara aqui, ó? Já começa como a batalha. Chegamos assim, né? De boa. Só estamos arrebentando o coitado do NPC. E a gente tá de boa. Tudo na paz, na amizade, cara. Só tô metendo um pau nele. Se liga nisso aqui, ó. Pau! Olha meu parça ali, mano. Deixa eu usar aqui. Tome. Pau! Mano, eu tipo assim, esse golpe é muito... CS com a habilidade muito... Se vocês quiserem, eu posso pegar a respiração da tangerina, velho. Quem gosta de tangerina do céu. Vai.
Consegui subir. Agora a gente vai voltar pra nossa base. E vamos comprar tudo, mano. O ruim é que meu amigo, ele literalmente ficou com o Oni. E é o seguinte. Eu sou Oni. Ou seja, ele é Oni. Oni não é muito bom, cara, porque não tem as artes muito boas. A tua casa era a mais forte do jogo até chegar no Duma. Agora vamos completar a nossa casa. Já tô com a roupa? Já. Qual que é o Haori dele mesmo, cara? Eu não sei qual que é o kimono dele. Sério, Cruiser. Tô bobo nem nada. Olha que top que ficou nessa base, cara. Escada. Tá muito caro, velho. Sério, mano. Para. Tá caro do... Meu dinheiro foi pro lixo, mano. Ô, amigo, posso te roubar? Claro. Se não, já roubei. Ai, velho. Tem essa garota aqui. Vou deixar ela pra lá. Vamos ver nosso andar de cima. Tá bonito. Agora... Meu... Essa finada aqui. Vou para isso e isso. Pronto. Tá bonitinho. Na verdade ainda tá feio. Mas vamos contar como é bonito. Agora é o seguinte, tá vendo aquele cara ali, ó? Do lado da minha base? Cara chatão, mano. Eu vou assassinar ele, ó. Se liga. Essa habilidade é muito bonita, cara. Oh, esse aqui é top. Ele já tá lá embaixo. Valeu pela grana. Eu gosto muito da do som. Antigamente, pra você usar o finish, você ficava meio que parado. O jogo não deixava você mexer. Agora eu gostei porque você meio que pode se mexer e tudo mais. Ô, cara, se você não deixar... Ó, vou atrair o bicho. Esse cara... Não. Esse cara matou meu bicho aí, ó. Eu estou com raiva dele, mano. Olha, o cara já tá lá no outro canto do mapa. Ele viu que eu fiquei bravo. Aí o cara... eu tô atrás dele. Alguma ajuda, cara. Nossa, velho, esse cara bobo. Ele tomou uma em top. Tome. Olha só, mano. Esse cara tá... Nossa senhora, mano. Ele me deixou pra trás. Tô com raiva desse jogo. Você verá... O cara já... Não, o cara tá de boa quando os bichos estão literalmente espancando ele. É o cara. Tô tranquilo, mano. Se liga nisso, Kai. O cara quer morrer? Deixa eu em paz, mano. Pelo amor de Deus. Agora você nunca mais mexe comigo. Pra você aprender que não se mexe com o Hashira do som. O cara roubou meu NPC, você acha que eu vou tentar? Eu transformei ele no NPC. O que aconteceu? Eu não entendi nada. Esse jogo me fiodou. O que tá acontecendo aqui, mano? Sua habilidade louca, mano. Locomoções, essa... Olha, gente, sem dúvida esse é o melhor negócio pra locomoção. O melhor é que a câmera ela foca toda na posição certa. Mano, a gente tá precisando aí de uma ajuda. Ajudei. Velho, esse Luffy ele tá achando que só com o machado esse cara me mata, né? Tem que ser mais forte do que um Hashira pra me matar, cara. Olha, o cara tá de boa, né? O cara confia. Eu te matarei. Sou o Luffy, rei dos piratas. Eu te matarei. Mano, todo mundo tá usando a técnica de dash falível. Que tá muito falível. Nossa, mano, esse cara ainda escapa com dash como bosta. Eu vou lhe alcançar. Esse cara é safado. O cara fica dando 1 milhão de dash assim, ó. Aí na hora, ele desvia do meu golpe. Aí ele desvia de outro golpe. Porque esse cara tá muito safado, velho. Velho, que cara maivana, velho. E o ruim é que ele é Oni, velho. E ele pode ficar se curando, meio que é a vantagem dele. Ou seja, já que ele é Oni, eu vou correr atrás dele todo miado. Enquanto ele literalmente tá full life. Vou comer uma comidinha. Isso aí não recupera vida, tá? Não é porque a barra de vida não tá no máximo. Que é isso, mano? O cara entrou no buraco.
Olha, velho, eu tenho que finalizar um desses paulos. Achou? O NPC finalizou ele. Ô, Luffy, você sai daqui, cara. Eu avisei pra você. Você sai ou eu te mato. Ô, safado. O cara vem roubar. Mano, ele acha que eu não conheço essa técnica também, mas ele não é o único que conhece a técnica do dash. Mano, agora ele se ferrou demais, cara. Cara, meu Deus, velho. Esse cara sempre se salva. Agora não vai ser a vez que você vai se salvar. Ô, velho, esse cara, ele não vai ficar... Ele vai ficar só na base do dash, né? Ele acha que eu também não conheço, não. Ô, esse cara, ele tá muito chato com isso. Tome. Mano, ele não tomou. Mano, esse cara, ele só corre. Olha só, mano. O cara já tá no outro lado do mapa, cara. Eu tô com raiva. Que é isso? Um novo voador. Agora eu já tô dando raiva. Ô, amigão. Eu queria muito salvar. Meu Deus, todo mundo aqui. Corrão é Oni. Pra variar, o cara se cura. E é runner, né? Que é a pior coisa. Eu não vou gastar na corrida se eu tenho uma habilidade que corre. A intenção mesmo. Olha lá, velho. Esse aí, ele acha que ele é o único que conhece a habilidade dos dashes. Mas eu que aperfeiçoei e inventei ela. Esse cara vai comer comida, sendo que ele literalmente... Mano, eu tô com muita raiva, sério. Porque esse cara, ele não para. Ele é sem limites, ele só sabe correr. É a única habilidade dele. Olha lá, mano. Ih, tô achando que esse cara é tão fraco que nunca vai ser o rei dos piratas, velho. Essa daqui também, eu vou passar vapo, ó. Nossa, vesga. Tem que tomar. Se for vesga, vai morrer. Vai morrer. Oh, essa garota, todo mundo mata meus bichos. Eu fico com raiva, velho, porque eu quero finalizar. Entendeu? Mano, essa garota, ela acha que vai fugir de mim, cara. Sério isso? Eu mato ela e o amigo, mano, junto, sério. Ela é um amigo camper no dinheiro. E aí, cara? Você é o Popcat? Vai morrer. Eita. Oh, mas a amiga desse cara, velho, vai se ferrar. Vai cagar, mano. Essa garota, ela só... Mano, que é isso, velho? Por que o jogo me jogou do outro lado da parede? É uma coisa que é muito suspeita. E por que eu consegui invadir a base dos caras com um deck? Ô, jogo. Mano, como que vai ter grama no ar, velho? Isso aqui eu sinto passando embaixo de uma ponte. O garoto também já tá chata. Eu não aguento mais isso, cara. Eu não tô aguentando mais. Tome. Ô, velho, ô jogo. Na moral, cara. Por que o jogo me arremessa pra fora da base? Pra depois me colocar de novo na base. Desempenho. É o desempenho de invasões de bases. E aí, Popcat, quer morrer? Quero. Mano, o cara, ele já tomou um sítio. Que bom, mano. É só ficar tranquilaço. Mano, eu não sei o que tá acontecendo, mas é que essa base é uma loucura, velho. É uma loucura. Olha só. Eu tô parado no ar nesse jogo. Não, na verdade, essa base não. O jogo. Mano, eu peguei a garota e voltei pra base. Esse aqui é uma loucura, cara. Será que dá pra fazer o finisher no cara, tipo assim, com essa health dele? Não, não dá. Aí o Popcat, humildaço. Aquela garota que tentou me lançar o machado. Nada de humilde, porque eu não quero nem saber dela. Ô, velho, ela vem de boa, ela pega o dinheiro e vaza da base. Eu tô só matando o amigo dela. Vai pra fora. Vaza. Ô, mas essa garota tá se achando demais, não tá? Ela do nada... Nossa senhora, cara. Respiração do fogo. Vou dar um corte e vou pegar a respiração do fogo, então. Finalmente matei a garota. Boa runner chata. Tomou uma, então. Tá vendo? Por isso que é chata. Vou pegar do fogo agora.